uma peça. É uma peça muito simples, mas com um valor muito grande. Eu ia pedir para as irmãs, é 5 minutinhos, não é mais do que isso. Então eu pedi para os irmãos que tiverem crianças, dar uma segurada neles. Porque eles não têm que passar pelo corredor, então não atrapalhar. Porque já estão nervosos. E se... A vocês que esse amor que nos guarda. Parabéns